Está entrando no ar. Debate 93. Realização 93 FM. Um oferecimento Pleno Ponto News. Um olhar diferenciado além da informação. Apresentação: J.R. Vargas. Estamos de volta, começando aqui mais uma super edição do nosso debate 93 de hoje, nessa quarta-feira, dia 19 de dezembro de 2018. Fale com o debate 93. 2461-0093. E-mail: debate@radio93.com.br. Facebook: Rádio 93 FM. Site: www.radio93.com.br. Fale com 93 pelo WhatsApp 96803-8319. Marcela Bastos, muito bom dia. Bom dia, JR, nossos ouvintes e nossos debatedores. É dia de festa na sua igreja, aniversário do pastor, pastora, esposa do pastor e esposo da pastora. Escreve pra gente, 96803-8319, WhatsApp, nome do pastor e o nome da igreja, que no final nós iremos nos alegrar em oração. Muito bom ouvir você, ouvinte amado, ligado conosco, participando do programa. Marcela, alguma baixa no nosso time? Tivemos uma. Olha, baixa. não, hoje? Sim. Hoje pouco, tivemos? Menino, Marcelo, não dá o nome, Marcela. Não dá o nome, não é agora, não. Eu quero dar a lista dos que estão amarelando. Isso aqui é uma lista. A lista dos que estão amarelando. Pastor João chegou a botar um gesso na perna. Eu duvido que ele tenha machucado mesmo. O pastor Ricardo conhece muito bem isso. O pastor Ricardo. Só porque o cara botou um gesso no. Ah, fala pra mim. Só porque ele quebrou a perna e botou um gesso, ele não pode estar em campo. Com certeza, pode ficar paradinho ali, aluga 1 metro quadrado e a bola vier. Esse é o famoso Miguel, né? Miguel, eu tô chamando aqui de chinelinho. Tá no chinelinho. Porque é o seguinte. Ah, mas eu vou. O ouvinte pediu, não sou eu que tô pedindo. Quem pediu foi. Foi ouvinte manda aqui, ouvinte quer saber a lista dos que estão amarelando. Vamos ver quem é que você tá dizendo aqui que amarelou, já aqui no nosso debate da 93 FM, minha gente. A 93 FM entra em campo nesse final de ano. Uma seleção de craques, debatedores e cantores jogará uma partida de futebol que entrará para a história. Debatedoras e cantoras, as nossas meninas da mesa, participarão de um torneio de pênaltis. Jogadores e ex-jogadores profissionais como Vitinho, César, Leno, Danielzinho, Moser, William Barbio, Felipe Pimentel, Sonato Negueba, Marlon, Wellington Silva, Matheus Alessandro e muitos outros farão um jogo de encerramento. Dia 21 de dezembro, às 18h30, no CFZ, Avenida Miguel Antônio Fernandes 700, no Recreio. Entrada: 2 quilos de alimentos não perecíveis. A sua torcida é fundamental nessa festa. Realização Craques da Paz e 93 FM. Estamos juntos no debate 93. Minha gente, olha aí, estamos cercados de todos os tipos de pessoas, conta aqui uma de nossas ouvintes, as genuinamente boas e as não tão bem intencionadas assim. Vou começar perguntando se existe alguém genuinamente bom. Vamos ver que os nossos debatedores, sempre começando com a nossa menina da mesa. Como saber em quem nós podemos confiar? Isso é difícil, né, gente? A gente acha que tem que ter uma plaquinha, né? Dá pra confiar. É certo promover situações para testar o caráter daqueles que se dizem nossos amigos? O que você acha, ouvinte? Você já fez algum teste, ouvinte? Conta pra mim. Que teste que você faz para testar o caráter de alguém? Já teve alguma experiência? Já fez um teste? A pessoa passou, reprovou, não teve, ficou de recuperação, hein? Conta pra mim, ouvinte, como enfrentar a desilusão de descobrir que alguém que se relaciona com a gente por puro interesse, a pessoa só nos procura quando precisa de alguma coisa. Ao estar ladeada de pessoas interesseiras, corro o risco de me tornar uma delas? Perguntas difíceis. Pastora Leia Mendonça, nossa querida Leinha, muito bom dia. Seja bem-vinda ao nosso debate 93 de hoje, Leinha. Bom dia, meu querido JR e essa mesa maravilhosa. Obrigada pela oportunidade de estar aqui nesse debate, né? Que sempre esclarece
a dúvida das pessoas, graças a Deus por isso. É, ninguém gosta de ser decepcionado, traído, né? Se sentir frustrado. Mas essa frase realmente, genuinamente boa, me chamou mais atenção. Porque não existe ninguém genuinamente boa. Inclusive, em Eclesiastes 7:20 diz que não há ninguém tão bom que não peque, que não cometa erros. E assim como as pessoas nos decepcionam, a gente também decepciona as pessoas. Então, eu queria falar um pouco sobre isso. O que vai fazer as coisas ficarem mais suaves na nossa vida é o nosso comportamento em relação às pessoas. A gente vai colocar expectativas nas pessoas, não tem jeito, mas a gente tem que tomar cuidado com quem a gente se envolve, o tipo de conversa que a gente tem, desabafos, confidências, para a gente não deixar a nossa vida nas mãos das pessoas, para a gente não se tornar refém das pessoas. Eu sou uma pessoa muito cautelosa nessa parte. Meus segredos, né? As minhas particularidades, isso não é da competência de ninguém. Então, eu penso que não existe ninguém genuinamente bom. Todos nós decepcionamos e somos decepcionados. Vamos trabalhar isso aqui no debate hoje. Pastor Ricardo Pinudo, muito bom dia. Seja bem-vindo ao debate 93. Que pensa o senhor sobre esse assunto? Bom dia, JR. Bom dia a todos os irmãos, ouvintes também. Esse é um assunto bem atual, né? Um assunto bem contextual, onde as pessoas, com certeza, iremos falar sobre isso, mas a questão do relacionamento através da internet, um relacionamento eletrônico, ele tem passado a falsa ideia de um relacionamento, substituindo o relacionamento do olho a olho, né? O relacionamento tete a tete, pessoal. Então, com isso, as pessoas têm se fragilizado muito, têm se exposto muito em amizades. E me parece que essa geração, eu converso com meus dois filhos adolescentes, eles, em função dessa relação de internet, né? De virtual, melhor dizendo, parece que eles têm falhado nessa relação pessoal. E nós, né, de outras gerações, temos talvez corrido o mesmo risco. E alguns muros, aquelas coisas lá atrás que mamãe dizia, que vovó dizia, né, aqueles ditados que até muita gente acha que tem versículos que estão na Bíblia, né? Diga-me com quem tu andas que eu direi quem tu és. Essas preocupações a gente tem pulado, tem deixado, isso tem vazado. Então eu vejo muitas frustrações nas relações porque as pessoas esperam que as outras sejam perfeitas. Olha aí, um genuinamente perfeito num texto é aquela foto que a gente vê no perfil do cara, que é aquela melhor foto, é a foto do casamento, é a foto da festa, que o cabelo perfeito, o terno bem colocado, e as pessoas ficam com esta imagem perfeita dessa pessoa, e a gente se ilude, a gente se perde e a gente se frustra. Então, acredito que não há ninguém perfeito e a gente precisa ir conhecendo cada pessoa com muito cuidado, com muito tato, no dia a dia, comendo um quilo de sal com a pessoa, para a gente poder dizer que conhece. Doutor Luiz Fernando Gevaer, muito bom dia. Seja igualmente bem-vindo ao nosso debate 93 de hoje. Grande JR, que prazer estar aqui de volta na 93. Amigos da mesa, Leia, Ricardo, pastor Wellington. Prazer enorme dos nossos ouvintes estar aqui com vocês de novo. E você sabe que hoje é quarta-feira. Quarta-feira é um dia completamente diferente, né? Diferente da quinta, da terça, muito da segunda, é único. E por isso que eu estou aqui, a gente está comemorando que o sol está aí, né? E quando faz sol, aí você mesmo, sabe, né? Que aí que sol, né? Mas olha, o tema é muito interessante, é muito oportuno e para os tempos atuais, né? De relacionamentos instantâneos, de uma super exposição, de amizades profundas. Até tem uma brincadeira que se diz, é o meu mais recente amigo de infância, né? Quer dizer, a pessoa conhece hoje, já é amigo íntimo, já está exposto. Mas mesmo sem conhecer, as pessoas se expõem. A sua privacidade está aí nas mídias sociais. E esse aspecto da confiança é um aspecto eterno, né? Então, a Bíblia tem múltiplas citações sobre isso, né? Mas, de qualquer maneira, eu acho que o tema tem que ser explorado
sobre dois aspectos, né? Você confiando no outro e as pessoas que confiam em você, né? Por exemplo, nós todos aqui que temos essa oportunidade de falar para um grande público, a gente tem que ter a consciência da responsabilidade que a gente tem, na confiança que a gente inspira pelo que a gente fala. E a gente deve falar aquilo que a gente acredita e viver aquilo que a gente fala, que são grandes desafios, né? E, ao mesmo tempo, também, na outra ponta, a gente está confiando o tempo inteiro em outras pessoas, né? Mas vai ser bacana o debate aqui, tenho certeza. Pastor Wellington Cândido, bom dia, pastor. Bom dia, JR. É a primeira vez que o senhor vem. Sim, primeira vez. Estão tratando o senhor bem? Muito bem, muito bem. Já deram aí um suco pro senhor? Tá aqui já. O suco? Água. Tem água fresca. Suco da Sedai. Tô perguntando, o quê? Suco da Sedai. Suco da Sedai? É água? Achar que isso é água é falta de imaginação, pastor Wellington. E a sua fé onde é que tá? O cafezinho já não vai vir não, Marcelo? O pastor Wellington? E pra esposa dele? Vai vir também. Tá bom. Tratar bem as pessoas, né? Com certeza. Tratar bem, a primeira vez. A primeira vez. A segunda vez. Tô brincando, pastor Wellington. Bem-vindo, meu irmão. Como é que o senhor analisa esse assunto, pastor? Eu quero dizer que eu estou muito honrado poder participar desse debate aqui na 93, uma rádio que tem edificado muitas vidas através desse trabalho aqui de debate. E eu vejo que esse tema é um tema muito importante, né? Porque vai ser difícil a gente encontrar pessoas que se decepcionaram com alguém em algum momento, né? E eu acredito que uma das formas para a gente poder evitar a decepção é você estar sempre analisando a nós mesmos, se analisando a nós mesmos e analisando o nosso próximo, observando, para que você não venha mergulhar num tanque raso, né? E acabar se machucando. Eu acredito que esse debate vai abrir muito entendimento das pessoas que estão nos ouvindo nessa manhã. Amém. São 11 horas e 14 minutos, gente. Aqui um ouvinte contando, Leinho, o seguinte: uma vez eu testei uma pessoa no trabalho. Eu contei para ela uma situação simples, sabe? Simples. E ela repassou para todos. No dia seguinte, todos já sabiam. Ainda bem que contei uma coisa simples, sabendo que ela poderia contar se não fosse de confiança. Foi um teste, né, Leinha, que ela fez? É verdade. Não é isso? Você quer que eu fale, né? Gostaria, sim. Não é obrigatório, não é assim, não é obrigatório. Pode terminar o tricô, né? Pode terminar. É opcional. Né? Mas olha, você imagina viver testando as pessoas, isso, além de ser desconfortante, é desagradável, é cansativo. Mas a melhor maneira de conhecer uma pessoa é na convivência. E não apenas na convivência, mas também na observação, querendo acreditar naquilo que a gente está vendo. Porque a Bíblia, inclusive, fala que nós temos a unção do santo e sabemos tudo. Só somos enganados se nós quisermos. Porque é explícito o comportamento de uma pessoa desdenhosa, de uma pessoa recalcada. E, inclusive, Augusto Cury já diz que é conhecer uma pessoa, deixa ela falar 3 minutos sem interrupção. Porque a Bíblia, a boca fala do que o coração está cheio. E, de alguma maneira, essa pessoa vai vomitar os sentimentos negativos dela. Você quer conversar com uma pessoa recalcada? Elogia outras. Ela não consegue elogiar também, ela vai ter que encontrar um defeito nessas pessoas, né? Então, viver testando as outras pessoas é desagradável. A própria vida se incumbe disso, de mostrar quem as pessoas são. Você mostrou, pastora Leinha, observação, né? Essas observações de deixar a pessoa falar, elogiar alguém, isso acaba sendo uma forma de um teste, né? Mas é uma maneira de se observar como é que funciona as coisas. Sutil, suave. Sutil, suave. Eu acho que uma coisa assim que eu me preocupo nas minhas relações, e assim, a gente entender, principalmente gente que tem uma função de liderança na igreja, no povo, ou qualquer outro lugar, tem pessoas que têm até boa intenção, mas elas não têm o preparo, talvez, ou a potencialidade de receber algumas outras informações. Se é que você me faça entender. E a gente precisa, nesse mundo que a gente tem, que a gente vive, tentar, e a gente aprende muito com Jesus, de tirar o melhor de cada um, né? Então, às vezes, tem pessoas
que são excelentes trabalhadoras, são pessoas que são prestativas, são pessoas que estão ali com nenhum interesse escuso, embora depois eu queria falar um pouquinho sobre essa questão de interesse, que às vezes a gente confunde um pouco. Acredito eu que ninguém faz nada sem interesse nenhum. A gente tem que só entender que interesse é esse. Mas tem pessoas que não têm esse interesse escuso, né? Mesquinho, pessoal. Então ele não tem, mas ela não, por exemplo, ela não pode receber alguma informação de muita importância e de muito sigilo. Você tá entendendo? Então a gente tem que... Aí ela não consegue reter, aí é taxada de fofoqueira e aí degrina a imagem dessa pessoa, que na verdade é uma excelente pessoa para fazer um montão de coisa, não isso. Entende? Então a gente precisa entender, e a Bíblia fala disso, do rei que abriu a sua casa, Neemias, quando foi, Deus falou para ele na missão, não fala nada com ninguém. Então, tem coisas que a gente não pode abrir para todos. Mesmo que essa pessoa seja uma pessoa querida nossa, nesta área de recepção, de uma pessoa prestativa e por aí fora. Uma pessoa sincera com você, uma pessoa que te ajuda muito, é teu braço. Mas para esse tipo de função, ela não vai te ajudar. E a gente precisa entender isso para que a gente não exponha mais as pessoas e a gente perca grandes amizades. Eu acho que o grande segredo desse tempo é a gente conseguir entender as pessoas são muito diferentes umas das outras. Nós temos pipocado em meio a informações, em meio a conflito. As pessoas estão muito sensíveis, as pessoas se magoam com muita facilidade, as pessoas estão muito ansiosas e investem muito em você e se frustram com muita facilidade. Então, isso que a gente tem que ter a preocupação, acho que com isso aí a gente consegue matar muita coisa. Agora, para ficar claro aqui, então não existe ninguém genuinamente bom. Não. Olha que versículo. Só para a gente ficar claro isso aí. Olha que versículo forte do sábio Salomão. Na verdade, não há homem justo sobre a terra que faça o bem somente e que nunca peque. Então, todos nós falhamos. Isso significa que ninguém é tão bom que não faça alguma maldade. E não há ninguém tão ruim que não cometa uma bondade. Como saber em quem podemos confiar? Vocês disseram que é o dia a dia, né? A experiência, né? Eu acho que a confiança, JR e amigos, a confiança é como se fosse uma construção. É uma edificação que você constrói todo dia, você vai ampliando, vai fazendo. E também não derruba num dia só, porque também as pessoas são muito imediatas, né? Ah, é uma pessoa que você conviveu anos a fio, só tem motivos para confiar naquela pessoa, de repente vem uma informação que aquela pessoa fez isso, fez aquilo, então não confio mais nada, acabou para mim. Eu acho que essas risquei coisas... da minha vida, exatamente, né? Não podem ser tão impulsivas. Agora, eu tenho por norma sempre dar um voto de confiança. Agora, eu também, até por experiência de vida e tudo, eu procuro ficar atento. Porque a pessoa que não é de confiança, que não é digna da tua confiança, sinaliza. É que às vezes a gente se engana, né? Coração enganoso, né? Às vezes você quer acreditar que aquilo é só um sinal, não é a pessoa. Aí faz uma, daí faz duas, etc. E você ainda acredita e tal. Então, eu acho que a confiança é uma matéria-prima que está em escassez, né? Eu acho que a gente tem visto aí provas de quebra de confiança em todos os níveis da sociedade, mas isso não deve ser motivo para você não confiar em mais ninguém, porque há pessoas dignas de confiança que constroem ao longo do tempo todo um arcabouço de relacionamentos e de atitudes que dá para confiar. E outra coisa que eu vejo também é o seguinte: as pessoas não têm uma regra própria para se posicionarem. Ah, mas o fulano fez comigo, então eu vou fazer com ele também. É aquilo que se tornar tomar do mesmo veneno que o outro te dá. Então, eu acho o seguinte: se o sujeito quer fazer o que quer fazer, ele que faça. Eu não vou seguir a mesma regra, não vou retribuir na mesma moeda, que é o grande problema de hoje em dia. Ah, mas está todo mundo fazendo, também vou fazer. É uma questão da ética, né? Porque a ética não prevalece por conta disso, por conta da imitação. O doutor Givaé estava falando que as pessoas sinalizam, né? A gente sinaliza o tempo inteiro. O senhor que é... O senhor não, você. Claro. Que é um advogado de primeira, sabe quantos casamentos se desfazem por decepção, frustração.
e namorou a vida inteira, namorou 8 anos, o cônjuge deu todos os sinais e a pessoa não quis enxergar. Yeah. Agora vou me separar em 1 ano de casado, porque me frustrei, me decepcionei. Não foi no casamento. É porque, na verdade, não quis enxergar todos os sinais que foram dados na convivência. É, né? Verdade. No período de namoro. Então, esse lance da decepção está muito ligado a você querer enxergar o defeito do outro e se precaver, se guardar, como disse o pastor Ricardo, né? Ela não é boa naquela função, mas ela tem outras qualidades, claro, não precisa arriscar da vida. O pastor Wellington, quando a gente enfrenta uma desilusão, que é a pergunta que a nossa ouvinte faz, né? Ela diz, como enfrentar a desilusão de descobrir que alguém se relaciona com a gente, o faz por puro interesse, né? É o que a gente chama daquela pessoa interesseira, a pessoa tá de olho naquilo que a gente tem, e às vezes a gente tem tão pouco, e ainda querem tirar o da gente, entendeu? Porque se alguém tá interessado em alguma coisa que eu tenho, é possível que eu fique sem aquilo. Então, existe um processo de doação natural, mas também existe uma rejeição que a gente tem a pessoas que só querem aquilo que a gente pode oferecer. E quando a gente não pode oferecer, a pessoa não nos quer mais. Então, a pessoa nunca nos quis, não quis aquela amizade, não quis aquele companheirismo, a pessoa não conversa mais, sabe? Porque havia um interesse. Lidar com isso, né, pastor? Não é mole, não, né? É difícil, né? A palavra de Deus fala em Mateus 24:12, né? Que por cima o time multiplicar a iniquidade, o amor de muitos se esfriaria. E nós temos visto isso acontecendo, muitas pessoas deixando de fazer o bem porque se decepcionaram, porque se frustraram em alguma situação e se retraem, deixam de praticar as boas obras, né? Porque foram decepcionados em algum momento. E verdadeiramente, como eu falei, né? Que nós precisamos analisar toda uma situação para que você não venha se comprometer ou se envolver com algo que você possa vir se arrepender, como o pastor Ricardo disse. Você tem que saber dividir as coisas, hein? Sabendo dividir, desmembrar, para poder colocar cada coisa no seu lugar, para que você não venha se comprometer e vir se prejudicar. Eu acredito que é necessário a gente atentar bem para isso, porque às vezes nós também, como a pastora Léa Mendonça disse, às vezes nós também decepcionamos as pessoas. Então essa análise tem que ser dos dois lados. Eu analiso a pessoa e me analiso também, né? E essa análise não é um julgamento, essa análise não é uma condenação, é uma análise. Você vai observar o que você pode fazer, o que você pode deixar de fazer. Um critério. É porque você não pode, o que não pode é continuar assim, porque você não será sincero, verdadeiro, isso, num relacionamento com alguém que você entende que é uma pessoa interesseira. O ouvinte tá contando aqui, JR, ela até tá pedindo para falar baixinho, então vou atender, é só para ficar entre nós. JR, eu sou vítima de pessoas assim, JR. É, ouvinte. Me procuram quando querem algo. Eu sou costureira. E o que mais fazem é vir até aqui para fazer os famosos concertinhos, entendeu? E depois desabafar, como se eu fosse psicóloga. E sabe quando eu falo, sabe o que as pessoas fazem quando eu falo? As pessoas somem. Mas as pessoas podiam se interessar em pagar as minhas contas, isso as pessoas agora não me interessam. JR, eu entendo a nossa ouvinte, entendo você, minha amiga, porque eu sofro do mesmo problema. Você sabe que tem um mito aí que eu sou muito bom jogador de futebol, e sou mesmo, né? Sem nenhuma falsa modéstia. Vai, aquele cara que quando ele começa a frase, vai ser, eu sei que ele vai zoar. Joga um bolão. Sexta-feira, né? É uma grande oportunidade. Joga um bolão. E muitas vezes eu sinto que as pessoas parecem ter interesse em mim por conta das minhas habilidades com o futebol. Principalmente às vésperas de uma partida importante, alguma coisa assim, né? E daí se aproximam. Mas eu não acho que é interesse, eu acho que é um sinal de inteligência, entendeu? Porque eu faço a diferença. Existe a possibilidade, né, da pessoa realmente absorver aquilo que a gente tem de bom, e isso é ótimo. É. Não é? Porque isso é uma troca. É isso. Mas existem aquelas pessoas que você tem um carro, a pessoa se aproxima e diz que você tem um carro, seu carro estragou, sua amizade acabou. É. Você ajudou a pessoa durante 11 meses, você não ajudou um mês, você é um crápula, você é um sovina. Você é o mão de vaca.
E por aí vai, para não ficar dando muitos exemplos, né, Leinha? Esse quer falar? Pode falar. Esse tipo de gente, né, que é estritamente interesseira, ela tem uma inclinação para o mal. Esse tipo de gente não faz falta nenhuma no nosso rol de amizade. Entendeu? Então é isso que a gente tem que discernir aqui nessa mesa. A pessoa, ela tem essa falha, mas ela é uma pessoa boa. Vale a pena reconsiderar. Agora, existem outras que vale a pena tirar do rol da nossa amizade, porque são pessoas perniciosas. Mas nunca foram amigas. Nunca foram amigas. Não é? Elas querem tudo. Quando uma pessoa não te admira pelo que você é, mas pelo que você tem, e está com você pelo que você tem, não merece a nossa amizade. Tem uma coisa muito interessante que Jesus fala na parábola da mulher da dracma perdida. E quando eu percebi isso, eu achei fantástico e muito apropriado para esse momento. Jesus, no final, diz na parábola que quando ela encontra a moeda perdida, ela recobra a alegria e ela chama amigas e vizinhas. E quando eu olhei aquilo ali, é impressionante, porque na parábola Jesus não teria dito que ela chamou só as amigas. Não, ela chamou as amigas e algumas versões, vírgula, a tal da vírgula que a gente estava conversando ali fora, e vizinhas. Então, seja, simples, existem amigas que não são vizinhas. Existem vizinhas que não são amigas. Deus está falando dos dois níveis de compartilhamento. E nesse compartilhar, que eu queria falar a questão da confiança, muita gente se frustra porque diz, eu confiei nele. Eu confiei muito nele. Eu confiei no meu filho de 5 anos para levar um saco de dinheiro para depositar no banco. Então, a gente precisa, às vezes a gente confia errado e aí põe a culpa na pessoa. É essa que é a grande questão. Então, ela está falando que ela chamou amigas e vizinhas porque tem pessoas que estão distantes, mas são amigas. Não perde amizade pela distância. E tem pessoas que estão próximas, mas não... Opa, cuidado, não são amigas, são vizinhas. E pastor, ela não chamou para conhecer os recônditos da sua casa, mas para celebrar. Ela compartilhou a alegria dela. Eu acredito... Para adorar a Deus pela minha vitória, a vizinha pode vir. Agora, para conhecer... A intimidade da minha casa? Exatamente. Não. É por aí. Então existem pessoas, aí, de fato, pessoas interesseiras. Então isso existe mesmo. No Brasil. No Brasil, isso. Pastor Wellington. Eu percebo que tem pessoas que têm uma facilidade muito grande de atrair essas pessoas interesseiras. Tem pessoas que estão sempre se queixando de que foi vítima dessa situação. Né? E eu acredito que essas pessoas precisam ter um posicionamento. A palavra de Deus fala em Tito 3:10 que nós devemos evitar os transgressores, evitar os hereges, né? Então a gente tem que evitar, porque a gente está na igreja, a gente está na presença de Deus, a gente quer ser gentil, quer ser legal com todo mundo, mas tem pessoas que elas precisam ser tratadas diferente verdadeiramente para que nós não venhamos sofrer o dano que eles trazem para nossas vidas. Eu estava até pensando nessa frase que essa senhora disse sobre eu sou vítima em atrair esse tipo de pessoa, né? O doutor Jevaia falou que ele também é vítima de atrair pessoas. Mas ele ironizou. Ele é um excelente jogador de futebol. Né? É. Mas a gente também tem que analisar como é que está sendo o nosso comportamento para a gente atrair esse tipo de pessoa. Né? O que a gente está fazendo com todo carinho, com todo amor a essa nossa ouvinte? Ela precisa fazer uma autoanálise. Por que eu estou atraindo tanto? A costureira, né? Está dando acesso às vítimas. Na costureira, eu queria só contribuir um. É só você ter alguma coisa. As vítimas do interesse alheio, eu já te devolvo a palavra que eu interrompi. Eles normalmente são pessoas que sofrem de um mal que eu chamo de vergonha alheia. A pessoa fica envergonhada da atitude alheia e daí não tem como sair daquela situação. Então, por exemplo, às vezes é pedir dinheiro emprestado. Então, que algumas pessoas tomam essa liberdade. Mas a mesma liberdade que a pessoa toma sem ter, dá liberdade do destinatário desse pedido inconveniente e dizer não. E pronto. E aí a pessoa é que vai resolver o problema dela. Porque normalmente as vítimas, por exemplo, essa nossa ouvinte lá da costura, ela fica sem graça de dizer não.
É, então, puxa, porque é uma coisinha pequena, mas a pessoa fica nessas coisinhas pequenas toda semana. É. E esquece que a costureira também tem as despesas, etc. E nós, advogados, temos muito isso. Mas só que eu faço isso numa cota, por exemplo. Eu faço muita coisa de graça, muito atendimento de favor, mas numa cota. Um limite. Determinado período, um dia, etc. e tal. E uma conversa nunca faz mal. Mas se a conversa se repete, daí começa também a ser inconveniente e você começa a ter desgaste com aquela relação. Esses ambientes aí também, a questão de salão de beleza, né? Salão de beleza tem muito isso, a questão do disse-me-disse. As pessoas que emprestam ouvido, né? Emprestam ouvido para aquilo ali e passam a ser refém em algumas profissões. Então isso é uma coisa que tem que estar muito atenta. Porque tem que ter aquele feeling ali de não perder o cliente, mas ao mesmo tempo você não ser um receptor de informações. Mas também não é todo mundo que se aproxima da gente que está interesseira. A pessoa está interessada, né? Porque é alguém interessante. Alguém interessante atrai pessoas interessadas porque ela é interessante. Mas que tem gente interesseira, isso tem. Que tem que abrir o olho, isso tem. A gente tem que andar atento porque faz parte também da nossa reflexão cristã. O quanto nós devemos ensinar as pessoas que elas não podem agir assim. Procurar alguém porque a pessoa tem alguma coisa. A pessoa lidera uma área. E essa pessoa, desse dia em diante, as pessoas mudam com ela. Tanto as pessoas interessadas como as contrárias. As que fazem oposição. Em qualquer lugar é assim. Tem que ter muito cuidado. Estamos juntos no Debate 93. A Assembleia Legislativa de São Paulo aprovou um projeto de lei que garante ao paciente com uma doença terminal aceitar ou recusar tratamentos ou interrompê-los mediante a informação adequada dos profissionais de saúde. A lei vai valer tanto para o paciente em hospitais públicos como aqueles que estão em particulares ou ainda que estão sendo tratados em casa. O projeto foi aprovado na semana passada e agora segue para a sanção do governador Márcio França. Vai dar tempo? Pois é. O governador assinar, é capaz de dar, né? É só assinatura, né, Gevaia? Então, mas o que eu acho é o seguinte, veja só, JR. Eu não conheço ninguém que tenha recursos que gostaria de desligar a máquina. Isso vai valer muito para quem não tem recursos, para os hospitais economizarem, etc. e tal. Então, existem tratamentos que chegam num limite que eles se tornam desumanos. Mas nenhum hospital público, que já não faz nem o básico, não dá nem o esparadrapo para quem está lá tendo filho na recepção ou morrendo nos corredores, não vai submeter a um tratamento que seja excessivo para alguém interromper. Então, o que eu acho que é muito mais um projeto eleito, vamos dizer, de opinião pública, né? com finalidades diferentes do que elas têm, do que propriamente uma coisa útil. Porque eu acho que a função do médico, a função sagrada do médico, é lutar com todos os seus recursos para a recuperação do paciente. Exatamente. E ele tem que agir ali também como um instrumento da vontade de Deus, porque Deus pode usar as pessoas para isso, né? E eu acredito também que o que existe no plano de saúde pública do Brasil é um completo descaso no nível municipal, estadual, federal. É uma vergonha isso. Então, falar que o paciente com uma doença terminal vai aceitar ou vai recusar tratamento, quem que vai recusar tratamento se a população está precisando disso, né? E o que eu penso é o seguinte, é diferente de um excesso, né? Quer dizer, aquele tratamento que não tem mais o que resolver e que está degradando a dignidade da pessoa, né? Aí eu acho que é perfeitamente possível, mas já existe essa possibilidade. Já existe. Você pode, qualquer cidadão pode expor que chama testamento vidual. É um testamento que você diz que se você estiver numa situação X ou Y, pode ser interrompido o tratamento, desligado uma máquina ou coisa parecida e deixar que ou a pessoa reaja espontaneamente ou então ocorra o evento morte. Mas eu pessoalmente acho que o ideal é que as pessoas lutem pela vida. Enquanto tiver um sopro de vida, lutem, porque uma doença terminal
não é uma sentença de morte. A decisão sobre a morte ou não cabe só a Deus. E muitas vezes há surpresas incríveis. A pessoa está lá sem esperança nenhuma e milagrosamente acontece alguma coisa, a pessoa se recupera e volta à vida, etc. E a gente vê milhares de situações como essa. Então, eu acho que as pessoas têm que lutar pela vida e devem sempre tentar ao máximo a sua recuperação. Acredito que isso aí é muito complexo, né? Existe uma discussão filosófica também, tem a discussão até teológica também nessa questão de vida, né? Então, está incluído um assunto também que já foi bem debatido, mas acredito que nesse caso esteja incluído que a eutanásia, que é uma que nos leva a uma profunda reflexão. Isso é uma dificuldade que a gente tem enfrentado. Agora mesmo nós vimos um atleta de base do Vasco, que um menino ele contraiu, desenvolveu, né? Teve lá o câncer no joelho. E o diagnóstico era amputação, para tentar salvar a vida dele. E ele não quis, porque em detrimento da carreira, a família não quis, para não perder a carreira. E a orientação dos órgãos públicos lá da saúde foi se ele não quis. E o tratamento passava também por questão de transfusão de sangue, a religião dele não permitia isso. E o menino veio a óbito, né? Então, tem uns 2 ou 3 meses, a gente estava orando por esse caso lá no Craques da Paz, o pessoal, e chegou a notícia que ele tinha falecido. Existe essa questão, por isso que eu digo, existe a questão religiosa, algumas religiões que passam por isso aí, que optam, e, por que não dizer, até entre nós também, infelizmente, já nos deparamos com gente, que não, que Deus vai curar, e não quis o tratamento, e dizendo que tinha uma promessa de Deus para curar, e a pessoa faleceu. Então, é uma coisa muito complexa, é uma autorização, de repente um parente vai autorizar, ou a própria pessoa, e toda a família discorda. É uma coisa que tem que ter muita cautela, porque isso é uma coisa muito complicada, muito sensível. Eu penso que essa possibilidade, né, é válida. Eu assisti todo o processo de morte do meu cunhado. Meu cunhado virou caveira em cima de uma cama, com câncer. Sofreu ele, foi uma morte, nunca vi igual. Que se houvesse essa possibilidade, eu teria feito alguma coisa para evitar aquele sofrimento. Sofreu todo mundo, minha irmã quase foi primeiro do que ele, porque quem cuida do paciente com câncer parece que fica pior. Então, haver essa possibilidade, eu acho que isso não infringe na nossa fé, em pecado. Eu acho que é uma possibilidade para a gente amenizar. Mas o texto aqui que a gente está debatendo é recusar tratamentos ou interrompê-los. Pois, né? Chega numa hora que não dá mais para tratar, né? Se vocês vissem, o meu cunhado, ele ficou pele e osso, aquele buraco no olho, ele virou caveira. Então, foi até preciso uma pessoa vir com tesoura, né? Introduzir na boca para furar assim, a coisa, para poder dar uma outra aparência. Então, ele sofreu demais da conta para morrer. Olha, um ouvinte nosso dizendo o seguinte: eu não concordo, não. As pessoas, na verdade, elas não querem morrer, elas não querem sentir dor. Trabalhei 8 anos no Inca, falo sem medo, ninguém quer morrer. Imagina. Já estamos à míngua. Uma lei dessa vai induzir as pessoas a não quererem mais lutar. Um outro aspecto aqui, Gevaé destacou isso inicialmente, é o interesse econômico nessa história. Porque o tempo que uma pessoa fica internada, especialmente no centro de tratamento, enfim, você tem uma despesa de estrutura, essa despesa é paga pelo plano, em caso de haver plano, e o plano não quer pagar nada. Quantas pessoas vocês conhecem que estão para serem operadas e tem que entrar na justiça para conseguir? Processos todo o tempo inteiro para que a pessoa tenha um tipo de atendimento. Então, existe um interesse, não resta dúvida que existe um interesse, que é diferente do problema que a Leia trouxe. O problema que a Leia trouxe é uma história, mas existe um interesse por trás disso e que a gente tem que ter muito, muito cuidado com isso. Especialmente o seguinte: uma proposta dessa, no apagar das luzes do governo Márcio França, que está terminando o mandato dele agora,
perdeu a eleição para a sua reeleição, porque na verdade ele ficou com a partezinha do período do Alckmin, no apagar das luzes, é um processo assim, puxa, realmente agora, eu não sei se os deputados se inscreveram, esse projetos foram reeleitos, foram candidatos reeleitos ou não, parece uma coisa assim, sabe, de essas coisas, eu não sei quanto tempo isso tem se discutido lá na Assembleia de São Paulo, mas é uma coisa que demanda de uma participação do povo, para as pessoas opinarem, sessões abertas para discutir um assunto, opinião de leigos, opinião de técnicos, opinião de tudo, porque se nós já estamos falando da dificuldade que os médicos têm em proporcionar atendimento, não é por inabilidade do médico, é porque há falta de estrutura. Pensa, claro. Nós estamos numa rádio, ó, claro. Nós aqui estamos todos aqui no estúdio, ouvinte, nós estamos no estúdio, a temperatura aqui está quanto, Marcelo? Olha ali, hã? 15 graus, pelo amor de Deus, isso que eu estou com frio. Mas se não tiver 15 graus, se não tiver uma temperatura assim, o equipamento explode, ele não explode, ele estraga, ele não suporta. Se nós estivéssemos aqui sem ar condicionado, nós estaríamos suando. Verdade, suando, verdade. A gente já tá com faca na mão aqui, brigando, porque começa a ficar tenso, nervoso. A ausência de estrutura prejudica o bom trabalho. Claro. O médico está lá, a enfermeira está lá, o técnico de enfermagem está lá, eles estão sem estrutura. É muito caótica a situação dos hospitais públicos, estaduais ou municipais ou federais que nós temos. É muito duro isso, gente. Claro que não é todo mundo, não é todo lugar, não estou generalizando, mas eu estou dizendo o seguinte, em nome daqueles que trabalham e que fazem o trabalho que eles fazem por amor, a falta de estrutura vai prejudicá-los. Agora, para quem não quer, com estrutura ou sem estrutura não faz diferença, porque ele trata a gente como um número. Paciente, número tal, não tem nome. Não tem história, não tem história, não tem nada. Só está interessado e vai passa mais um, porque cada um que entra aquilo ali. É uma situação difícil. A gente precisa realmente pensar. Senhor Terry, lindo o posicionamento do Dr. Jevaé, o seu também, mas eu levo em consideração o que está escrito aqui. Não do que a lei vai fazer, do que as autoridades vão fazer, mas a possibilidade do paciente terminal aceitar ou recusar. É o paciente que vai tomar essa decisão. Não é isso, JR? Na situação do meu cunhado, não seria o que o governo ia fazer, mas uma decisão. Não, mas é o que está por trás disso, Léa. Quando aparece isso, um aspecto jurídico aqui para identificar o seguinte: em que momento a pessoa tem condições de dizer. Esse é o ponto. Entendeu? Porque existem casos que a pessoa é interditada. Ela não tem condições de dizer, tira o dinheiro do banco, compra aquilo, vende aquilo outro. E isso aí, assim, o dinheiro do banco, ele vai embora. Ainda que ele não volte, ele não leva a vida. Uma decisão como essa é ponto final. Não é, Jevaé? Existem situações jurídicas que são, às vezes, eu convivo muito com isso, porque eu também faço essa parte de sucessões, junto com o direito de família. Então, eu vejo muitas vezes a preocupação de alguns herdeiros com o que vai dilapidar do patrimônio com o tratamento do patriarca ou também da matriarca. É duro isso. Poxa, mas vai gastar muito se fizer um tratamento sofisticado e daí vai ter que vender o imóvel. Só que o imóvel que comprou foi o que vai morrer. E vivendo nos hospitais, escolhas de Sofia, onde tem que escolher quem vai receber o tratamento ou não, normalmente, e a escolha sempre prevalece os critérios, né? Então, por exemplo, eu, se ficar doente, estou morto, porque na minha idade, sacrifica o velho lá, que são os inativos, os idosos, etc., que estão sendo sacrificados. Mas o que eu acho é o seguinte, é uma lei que completamente desnecessária, porque o que regulamenta não é, já é regulamentado, porque isso que eu falei da manifestação de última vontade, a pessoa faz quando ela está lúcida, porque já, por exemplo, a tortura, o que é? Você submete uma pessoa a uma dor tão intensa que ela fala qualquer coisa, confessa qualquer coisa, topa qualquer parada. Então, você pegar um paciente que está lá, terminal,
com dores horríveis e numa situação de diminuição da sua capacidade de entendimento e discernimento. Diz o seguinte: você quer que interrompa ou quer que não interrompa? Quer dizer, eu quero que interrompa, eu quero morrer logo. Quantas pessoas disseram mil. Não, mas quantas pessoas disseram mil vezes que queriam morrer naquela situação e quando venceram a situação, adoraram continuar vivos. Mas e no caso do meu cunhado? Não, no caso do teu cunhado, como o JR falou muito bem, é um caso diferente. Mas, por exemplo, você imagina no hospital público, venha aquele enfermeiro simpático, nada contra os enfermeiros, mas às vezes pode seguir ordens do chefe e dizer o seguinte: olha, você não acha que o teu sofrimento está muito forte? Quer dizer, eu não aguento mais, eu quero que resolva a minha vida. Então vamos parar com tudo. Orientação, aqui, né? E você mal vai. Feito. É claro, acaba o custo, uhum. Né? Reduz o sujeito, abre ali um leito para outro que vem, e aí a máquina está funcionando. Que uso você vai ter de uma legislação como essa? Verdade. Eu acho o seguinte: tem que ser lutar pela vida enquanto a vida existe. Porque nós que acreditamos no impossível, nos milagres, etc., tudo pode acontecer. Eu não estou dizendo para parar de fazer tratamento, estou dizendo para continuar no tratamento e continuar lá esperando. Tem um exemplo para isso, é quando Jesus conta a história do samaritano, que quem botou o títulozinho na nossa Bíblia diz que é bom. É. Entendeu? Óbvio que o cara é bom, né? Mas fica ali uma questão preconceituosa, inclusive. O cara está à beira da morte. Alguém passou, cuidou dele, investiu nele e recuperou o cara, né? O apóstolo Paulo, ele já foi apedrejado de estar à beira da morte. As pessoas o deram como morto. Então você tem circunstâncias em que existe aquele investimento, quer dizer, a nossa não desistência. Até os médicos entendem, e quem trabalha especialmente nessa área de pacientes terminais, que a família deve ser preparada para se despedir. E já existem casos, pastores aqui devem ter experiência assim, parece que uma pessoa, a pessoa não morre, parece que ela está esperando alguma coisa. Um parente de longe, aí vê o parente de longe, a pessoa morre. Tem uns negócios assim que tem que entender assim, de o que funciona, mas é natural, entendeu? É um processo natural. Inclusive até decisão, né? Por Cristo. É. Muito bem, fundamentalmente, decisão, né? Falece. Ouvinte contando que JR não é só nos hospitais não, viu? Fui numa delegacia fazer um BO e não tinha um bebedouro. Os policiais têm que levar sua própria água, diz aqui o nosso ouvinte. É outra classe que trabalha sem o equipamento necessário. Desde a arma necessária, desde o colete à proteção, desde carros preparados, porque um carro desse, o cara faz uma incursão, um carro desse morre. O carro desse não pega, o carro desse estraga, o cara tá na mão, diante de fogo cruzado. É gente que precisa ter, como se fosse de ponta, de ponta, de ponta. Porque senão ele vai ser morto. E não é à toa que o nosso estado tem tido tantas perdas de profissionais da área de segurança, das mais diversas áreas, e que têm sido vítimas exatamente por, em muitos casos, por falta de estrutura. São 11 horas e 51 minutos, minha gente. O seu rádio está no Debate 93. E a nova moda para casamentos veio importada lá dos Estados Unidos é congelar borboletas para que durante a cerimônia elas sejam devolvidas à vida e embelezem aquele momento. Mas os voos duram pouco, viu? Os bichinhos de tão estressados e fracos acabam morrendo logo. Quando são colocadas em baixas temperaturas, as borboletas diminuem ao máximo seu metabolismo, como se elas estivessem desmaiadas. A maioria dessas borboletas vem de um borboletário lá da Bahia, as borboletas usadas aqui no Brasil. E cada dúzia de borboletas custa R$ 135,00. Lembrando que algumas, no próprio trajeto da Bahia até o local, acabam morrendo. Então, e para serem despertadas, a pessoa bate lá na então, a pessoa, no casamento, elas compram as borboletas para numa hora X ali da cerimônia, isso, as borboletas são soltas. Isso deve dar um impacto visual, isso, extraordinário, isso, né? Só que elas saem, mas em compensação, borboleteando, acabam batendo em algum lugar. É uma coisa que atua contra a sobrevivência, das e uma coisa absurda, né? É. Enfim.
E aí a gente pergunta, existe um limite para se realizar um desejo? Ah, meu desejo, meu sonho de casamento. Vale tudo quando o assunto é sonho? Tem muita gente exagerando, né, Leninha? É, com certeza. Não. Aqui está perguntando, vale tudo quando o assunto é sonho? Não vale. É. Né? Tem que pensar bem se o teu sonho não vai prejudicar a outra pessoa. Eu não vou tão longe com as consequências dos sonhos, mas bem próximo. Existem muitas famílias que, para realizar um sonho próprio do casamento, no casamento dos seus filhos, gastam o que não têm, fazem uma festa para quem não merece estar lá e acabam transtornando o futuro de todo mundo. Sonho, né? Vira um pesadelo em todos os aspectos. Então, agora só fazendo uma brincadeira, às vezes tem mais gente nos casamentos que parece que está congelado, né? Aquelas pessoas que chegam lá, saíram da geladeira na hora, Uma sugestão, em vez de sacrificar o borboletinho, pega as lagartas, né? Leva as lagartas enquanto estiver no casulo e ele fica lá cuidando da lagarta quando isso ela sair. Isso pode ser um negócio. Topa, aceita um sócio? Pega a lagarta. O casamento virou uma produção cinematográfica. Uma indústria. Né? É. Tem uma indústria. Tem gente, por exemplo, no tempo de antigamente, tempo do pastor Ricardo, que é o mais velho que está aqui à mesa, com certeza, o que precisava para o casamento era a noiva. A noiva. A noiva e o noivo. A noiva tinha o noivo tinha a noiva. Isso já não é tão mais importante. Não, porque o que é necessário hoje é ter alguém que faça o papel do noivo. Porque muitos casamentos estão acontecendo pela cerimônia. Não é pelo relacionamento, não é por amor e tudo. Olha, são vídeos, aquele vídeo com drone. Aquele é bonito demais, aquele vídeo do drone voando, e pega a pessoa andando assim embaixo, aí faz as entrevistas, o cara de lado na câmera, a menina de lado na câmera. Câmera, vem um slow motion direitinho, aí vem o vento não sei aonde, aí a produção, eles fazem a foto não sei aonde, né, Leinha? É verdade. Tem gente que faz a foto, casa no sábado, olha só, a pessoa casa no sábado e faz as fotos no domingo. Peraí. E honeymoon? Não, o honeymoon. E o honeymoon? A lua de mel. É isso. Então, assim, acabou o negócio. Agora, deixa eu te falar uma coisa. Tem uma nova modalidade aí. O aluguel de um vestido para casamento. Tá caro? Uns 10 mil reais o aluguel. É isso, Léo. E aí, quando você diz assim, que isso? Aí as pessoas dizem assim, você não está alugando o vestido. Você está alugando um. Você está uma experiência, Sonho aí, só mesmo. Essa expressão faz você parcelar em 5 vezes um vestido que vai voltar. Tem uma nova noite só. Ô, Leia, mas você coisa. Não alugou. Você não alugou um vestido, você alugou um sonho. Aí isso floreia a sua cabeça. É mais ou menos assim, cada foto com esse vestido, que é um sonho, viraliza não sei quantas vezes. Então a pessoa está na busca dos likes, das curtidas. Quanto e tudo mais. Mas uma coisa vestido. Que ninguém conseguiu me explicar até hoje, talvez você, Leinha, consiga, é aquele negócio que a pessoa assim, tô alugando, mas é de primeira vez. É a primeira vez que fala? Isso fica mais caro, tá? Como é que prova? Não tô dizendo isso, não. O vendedor, eu não tô dizendo segura. O que é, eu sei. O que prova que é a primeira vez. O vendedor, ele jura de pé junto. Se eu fosse a primeira vez, a pessoa não ia ter loja. Como é que vai fazer uma loja só com a primeira vez? Não, o vendedor por isso segura. É tão caro. Eu já tenho um amigo nosso. O tipo da pedra, a cor. Hoje está muito hoje está muito em moda a cor off-white. Isso? Off-white é um pérola, um begezinho. Eu fui pro Grammy eu fui com off-white. E com pedras que vieram da Turquia. Mas você não comprou isso, você estava comprando um sonho. Eu estava comprando um sonho. Que é baratinho. Nessa, né? João. Cara, aí passagem. Eu voltei de lá, não ganhei o Grammy e tem fiquei uma conta para pagar. Mas mesmo se tivesse ganho, ficaria também. Fala, Marcela. A questão do primeiro aluguel, que às vezes pode acontecer, do lugar, ele faz o modelo do vestido que a pessoa quer, faz aquele cenário todo, só que o valor é diferente de que se a pessoa fosse levar para casa. Então, é feito do jeito que a pessoa quer, mas depois vai ficar na loja. Por isso é o primeiro aluguel, daí é certeza que ninguém usou antes. O primeiro aluguel é porque é convencional.
confeccionado, não é convencionado, né? É customizado, né? Convencionado, confeccionado, o vestido. Ah, deve ser confeccionado. Confeccionado, deve ter errado a palavra. Mas olha, eu ainda... O corretor. Não entendeu. Mas é assim, JR. Não, não é que eu não entendi, eu tenho dúvidas. Pior ainda, não, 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 olha, esse vestido que eu fui pro Grammy, ele foi desenhado no meu corpo. É. Então foi o primeiro aluguel. Olha aí. Aí a pessoa que foi na semana seguinte... É uma outra, um outro corte. É possível, JR, é uma outra linha que entra. Que ela coloque esse vestido no corpo de outra pessoa. É uma linha branca. E desenhe. Não, mas espera um pouquinho, Outra pessoa que vem, já é uma outra linha, uma linha azul. Mas peraí, você não está entendendo. Linha branca, agora é linha azul. Vocês não entendem as palavras. É a primeira vez para aquela pessoa. Jota, mas tem algo pior ainda, Jota. Um amigo nosso. Vocês não estão entendendo. Não sabe interpretar as palavras. Um amigo nosso foi fora do Brasil, na lua de mel, e contratou o fotógrafo, pagou aluguel e passagem do fotógrafo para tirar foto lá. No... Ah, mas isso tem demais. Isso é uma nova modalidade agora, sabia? É uma boa ideia. Você leva o fotógrafo com você. Eu vou fazer um curso de fotografia. Tenho feito fotos ótimas. Ó, tem gente viajando e levando o cinegrafista para poder acompanhar tudo que e o cara fica no hotel lá, na lua de mel e tudo. Quarto ao lado. Tem várias profissões hoje. Ouvinte dizendo, JR, gastei 30 mil no meu casamento e R$2.000 no meu vestido. E ainda teve gente falando mal do casamento. Claro, eu não sei se você sabe, esse casamento é caro? Sempre. 30 mil? 30 mil não é caro mais, né? Já foi caro, gente. Não sei há quanto tempo foi aí, mas. Eu já vi, casamento e saiu outra coisa. O pessoal reclama que gastou dinheirão e saiu falando mal. O pessoal saiu falando mal. Sempre vão sair, né? Sempre vão. Mas é aquele negócio que nós falamos aqui, da escolha. O cara gastou um dinheiro no tapete, gastou um dinheiro no som, gastou um dinheiro. E o salgadinho. Botou lá pão de forma com não sei o que. Salgadinho feio. O homem que é uma coxinha no casamento. Não teve de coxinha, não teve salmão, não teve nada. Isso aí não é fino. Foi uma coisinha. É um negócio que você não vê. Aí o povo como? O cara é o que você não vê. Aquele negócio pequenininho assim e tal. Pastor Hélio, tem aí, pastor? Aí o povo saiu com fome. São muitas coisas que a pessoa busca e acaba se decepcionando, né? Como essa moça aí acabou, fez um casamento de 30 mil e as pessoas questionaram. Não, o vídeo acabou de dizer agora. Mas hoje, só a casa de festa é mais do que 30 mil. Não, mas dentro da condição dela ali, ela fez um investimento dela. Ela fez o que ela pôde. E é muito. Entendeu? Ó, 30 mil, a gente tá falando assim, 30 mil para um casamento cinematográfico. É salário de muito quase. Estou atrapalhando aqui, Marquinhos. Tá rindo, tá ligando pra dizer que tá rindo, né? É o seguinte, a pessoa no cinematográfico de hoje, isso aí, eu queria até ver pra mim, Marcela, faz uma pesquisa, aproveita que você tá conversando com as pessoas aí. Não, é baixo, um casamento aí, um preço de um casamento, só pra gente ter uma... 50 mil? 50 mil, 100 pessoas. Então não tá muito caro 50 mil, não, Leia? Tá não. O vestido, quanto é que foi o vestido? 10 mil? Não, eu tô falando... Não, não é o seu, não. O que você contou. Não. Se o vestido é 10 mil... de 10 mil, aluguel existe. Existe. É muito dinheiro. Existe sandália. Mas você investiu no teu sonho, né? Não é a Leia, ela perguntou exemplo. Não, lá do Grêmio. Não, mas o Grêmio não foi isso, não. Não custou isso, não, tá? Mas onde eu fui... alugar o meu, tinha vestido de 10 mil. Quer dizer, tinha os mais baratos, esse 10 mil, né? Hã? Esse era o mais barato. Aqui, mais barato, 8 mil, JR, 9 mil. Fiz 2 anos de casada e gastei 2 mil. Aí. Tá bom. Quando fizer 3 anos, vai gastar 3 mil. Meus convidados pagaram suas entradas. Foi num rodízio. Entendeu? Cada um paga a sua amizade e continua. Uma lua de mel. Mas deve ter sido uma cerimônia, né? Flor, né? Gastou muito. 10 mil com flores? Restaurante. Assim, cada um paga a sua, né? Mas é isso aí. A pessoa tem feito muito isso, né? Ó, 30 mil eu compro a minha casa e depois eu caso. Conta aqui um ouvinte. Tem gente que vai comprar a casa e não vai casar depois. Muito bem, minha gente. É necessário que haja cuidado com isso. E nesse aspecto, especialmente, os pais, eles viram reféns dos seus próprios sonhos e dos sonhos dos seus filhos. Às vezes os filhos nem querem. Festa. Não, mas minha mãe, minha avó, minha tia. Eu não tive. Eu não tive, você vai ter. Tô dando que eu não tive. Daí tem que abrir o olho, minha gente, tem que abrir o olho. Estamos juntos no Debate 93. Obrigado aqui aos nossos queridos debatedores, Leinha Mendonça, nossa querida Leinha. A Leinha, minha gente, a Leinha estará com a gente participando na sexta-feira do nosso grande jogo beneficente, sexta-feira no CFZ,
que é o clube de futebol do Zico. Daqui a pouquinho eu ponho aqui o endereço aqui outra vez. Você, ouvinte amado, é convidado para estar com a gente. Vai ser muito bom você estar lá. Daqui a pouquinho vou dar a nossa escalação. E a Leia vai estar também participando do campeonato de pênaltis. Oh, no ano passado eu fui para cantar. Foi para cantar. Dessa vez eu vou para chutar. Vai ser. E eu vou dar um gol de placa. Olha a Leia! Essa é a Leia que aguardem, eu conheço. Essa é a Leia. Sensacional, Leia. Eu tenho um excelente técnico na minha casa, né? Ele não é só meu técnico, ele também é meu treinador. Olha, Sérgio. Sérgio não é brincadeira, não. Meu maridão, pastor Sérgio. Personal training. É personal shoes também, né? Muito bem, Lenha. Obrigado, Lenha. Deus te abençoe. Eu vou sair do salto, tá? Vou de tênis. Isso é que tá me atormentando um pouquinho. Ó, quero mandar um abraço pra todo o povo aqui que tá nos ouvindo e nos assistindo, né? E especialmente para o meu baterista, Jonatas, que me mandou um recadinho aqui. Um beijo no seu coração, tá, Jonatas? E um abraço para todos esses ouvintes da 93 FM. Maravilha. Muito obrigado, querido pastor Wellington. Deus abençoe muito o senhor, pastor. Amém, obrigado. Tô muito feliz de poder estar participando da programação. Quero mandar um abraço para a missionária Deusileia, que é missionária da nossa igreja, está fazendo aniversário hoje. Parabéns. E quero lembrar que hoje também tem a conferência Desistir de Desistir na Mansão Menezes em Edson Passos. Um abraço para toda a igreja. Maravilha, aqui ouvinte contando, olha, fizemos nossa festa de 50 anos na Casa de Festa X, gastamos 50 mil reais, mas não teve ninguém que disse que estava algo ruim, foi tudo maravilhoso, valeu a pena. Tá dando o nome da casa aqui, eu não posso, ouvinte, dar o nome da casa, mas fico feliz que tenha sido um sucesso a sua festa. Doutor Jevaer, nosso querido amigo, um grande abraço. Olha, Deus abençoe. Vai estar sexta-feira com a gente também no futebol. Eu queria, essa é a boa notícia, né? Que eu fui liberado pelo Real Madrid para poder participar desse evento tão importante. E a quero causa... convidar a todos, né? Uma coisa super importante. E vai ter ambulância, etc. É para do Ricardo. Vai ter mesmo. Vai ter ambulância, tem que ter ambulância. Eu tô tranquilo. Tem médico. Massagem. Eu quero tratamentos intensivos até o final. Pode ficar tranquilo. Desfibrilador. Não desliga. Não, vai ser sensacional. Vai ter tudo. Pastor Ricardo, que é o líder, um dos líderes do Craques da Paz, essa grande festa. E é uma festa, né, Ricardo? Beneficente, de amor ao próximo. Com certeza, Jota. Eu quero agradecer a Deus pelo apoio da rádio também, que dignificou muito o nosso encontro esse ano. Já tem sido parceiro durante alguns anos. Você também, esforço todo mundo, a Andréia, a Marcela, todo mundo envolvido aí. E com certeza vai ser uma grande festa. A Igreja do Recreio tá dando esse pontapé inicial, mas todas as igrejas, muitas igrejas envolvidas, parceiros, né, juntos, para que a gente possa promover essa grande festa solidária e mostrar, que eu sempre digo, que a igreja está preocupada com esta causa, né? Somos cidadãos celestiais, mas nós estamos plantados nessa terra. Então nós não deixamos passar desapercebido essa nossa dificuldade, principalmente com as drogas. Muito bem. Meu tempo já passou, eu sei, mas eu não poderia deixar de mandar um beijo para minha amiga Graça Pereira, tá? Também está ligadinha no debate. Nossa querida Graça, um beijo, Graça, Deus abençoe. Marcela! Para a pastora Francisca Maria de Queiroz, do Ministério Palavra, Unção e Poder em Campo Grande. A pastora Fernanda Brum, da Igreja Profetizando as Nações, lá na Barra da Tijuca. Eu acho que a Fernanda também vai. Também ela vai. Pode dar resposta aí. Tô sabendo que ela vai. Vamos ver isso aí. Ela tá. Meu Deus. Aham. Numa confabulação aí para estar lá. A pastora Erli Belisário, da Assembleia de Deus em São Conrado. E a pastora Simone, da Igreja Profética Redentor Vive, em Belfort. Muito bem, muito obrigado a você, ouvinte e participante conosco do nosso debate 93 de hoje, minha gente. É o seguinte, olha, a escalação é essa, hein? Essa música é do tempo do pastor Ricardo, olha aí. Vanessa Tanaka, Paola Carla, Eveline, Beatriz, pastora Cirlei Figueiredo, não pode ventar. Não pode. Não pode. Por quê? Não pode ventar? Ventar, é. Ah, no pouco que a pastora Chile vai. Pastora Virgínia Estevão, Exane Alves, Raquel Lima, Edeni, Rosane Oliveira, Carla Regina, Flor de Liz e a nossa Leinha Mendonça.
Essas são as meninas confirmadas, olha. Vai bater pênalti lá na confirma, vai ser sensacional. E vão ganhar prêmios, inclusive. Confirmados o nosso time, o pastor Carlos Pedro, o bispo Sérgio Nonato. Eu vou dar os nomes, o título aqui, todo mundo é pastor, cantor, claro, bispo, apóstolo, então vou pro nome, né? Carlos Pedro, Sérgio Nonato, Edson Nascimento, Alexandre Macedo, César Carvalho, Fábio Nunes, Edson, Sérgio Dubocage, Emerson Pinheiro, William Nascimento, Alex Pinheiro Soares, Maurílio Luiz, Luciano Regis, Márcio Rocha, Manuel de Matos, Rômulo Rodrigues, Jean Max, Jairo Bonfim, Manassés Loyola, Rodrigo Lourenço, André Câmara, Eduardo Merêncio, Anderson do Carmo, Paulo César Braga, Sérgio Andrade, Jevaer e JR. Eu achei assim, vai ter muita reserva. Rapaz, você leva. Eu sou titular. Esse banco, né? Sou aí titular. É de luxo. E jogo na linha, viu? Vamos fazer cada um, né? Muito bem, muito bem. O treinador vai ser um treinador. O treinador, nós estamos aí provavelmente fazendo uma substituição no treinador, mas eu vou deixar esse assunto para sexta-feira, que até lá, muita água vai rolar. Mas nós já temos aqui a presença e a participação do Jevaer, além de atleta, também como nosso treinador. Vai ser verdade. Jevaer vai jogar duas posições com muita propriedade. Vamos orar juntos, dois, minha gente, orando uns pelos outros, apresentando os nossos temas diante de Deus em oração. Vamos orar pela cura dos enfermos, e aqui eu insiro o nome da Emma, é uma bebezinha que está acompanhando, a família está acompanhando a gente e está sendo submetida a uma cirurgia agora, a Emma. Nós vamos orar pela cura dos enfermos, consola os corações enlutados, por todos esses temas, em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, minha gente. Vamos orar com o pastor Ricardo. Pai, nós queremos exaltar o teu nome, queremos glorificá-lo nesse dia, nesse encontro. Pedimos a tua graça agora, visitadora, sobre a pastora Francisca, pastora Fernanda Brum, pastor Eli Belisário, a pastora Simone e essa criança, Emma, que o Senhor venha visitar agora de maneira poderosa, tocando nessas vidas, fazendo a tua ação sobre cada uma dessas vidas e famílias representadas. Te pedimos no nome de Jesus, que assim o Senhor venha agir de maneira extraordinária nessa hora. É a oração que fazemos baseados no nome de Jesus Cristo. Amém e amém. Que Deus te abençoe. Você acabou de ouvir Debate 93.